que vocês possam receber a luz, a paz, que esse casamento seja o início de uma nova história, de uma nova fase. Amém. Vocês que já se conhecem, que se amam, que seja essa união um novo ponto de partida. Uma vida de amor, de aprendizado, de trabalho. Vocês possam ser abençoados intensamente agora. Amém. Entrego ela com toda a sua responsabilidade. Oi, amor meu. Totalmente tomados pela emoção. Diriam que estamos fazendo mais uma de nossas brincadeiras, porque sempre foi assim, desde os tempos de colégio, não é mesmo? Amor meu, era o menino que eu queria, mas eu morria de vergonha. Na época você era minha lama negra. Você leu meu juramento. E eu era o seu moço do tupete. Pra quem não sabia, eu já tinha cabelo, tá? Hoje, eu só tenho a agradecer pelo homem que você se tornou. Amo deitar com você todas as noites no seu colo. Que eu me sinto segura. Te amo. Prometo tentar todos os dias te fazer a mulher mais feliz do mundo. Te amo do fundo do meu coração. Obrigada por ser o homem que você é. Obrigada por ser o meu noivorido e hoje meu marido. Mãe, pai, essa sagrada família,
é a homenagem que eu faço a vocês pelos 39 anos de casado, pelo seu aniversário, e que abençoe a todas as famílias que estão presentes nesse momento. Todo dia, viu? Amém. Parabéns agora oficialmente, né? Parabéns. Obrigado. 39 anos. Won't you lay me? Won't you lay me down? Ei, tô muito assanhada? É, tô a noiva assanhadinha. Deixa o Icaro me falar isso. Ai, meu Deus. Won't you lay? Won't you lay? Que beijo gostoso. Seu beijo.